Salve, rapaziada, beleza? Como vocês estão? Bom, rapaziada, vou estar jogando aqui uma partida no SA, tá? Para se você não sabe, é servidor avançado. Vou estar jogando aqui uma partida aqui com um Saber. Muita gente me pediu, lembrando que o Saber ali, ele teve uma nova aparência. Então essa daqui é a nova aparência do Saber. Essa daqui com skin, né? A aparência normal dele é essa. Então vou estar jogando uma partida aí com ele para mostrar a vocês. Não vou cortar esse vídeo, vou deixar esse vídeo liso mesmo. Então aqui eu tenho aqui as skins, tá, ó, rapaziada, ó. Tá da hora, tá da hora. Eu gosto muito dessa skin. Essa aqui, para quem sabe, foi a primeira skin do jogo, tá? A primeira skin star do jogo foi essa. Vou tá jogando uma com ele, lembrando, rapaziada, que vou postar os outros vídeos, né, do Zilong, da Mia. Eu posto também do Tigral, do Lapo. Vou mostrar a vocês como está os heróis, tá bom? Então, rapaziada, quem não foi inscrito no canal, se inscreve aí no canal, porque para a notificação chegar a vocês, tá? Para vocês saberem das novidades do jogo. Tranquilo? Porque se você não foi inscrito, rapaziada, o YouTube não manda o vídeo para vocês, entendeu? Então é isso. É isso. Só lembrando que metade das pessoas que assistem o meu vídeo não são inscritas. Talvez o pessoal esqueça, não sei, rapaziada, né? Mas se você estiver gostando, se inscreve aí pro YouTube acabar notificando você e você vir aí pelo menos com a notificação, porque se o YouTube não recomendar o vídeo, né? Se é tipo assim, se a pessoa likear o vídeo, o YouTube recomenda o vídeo. Agora, se a pessoa não likear, o YouTube não recomenda. Então, tipo, o like ajuda demais e se inscrever também me ajuda demais, né? Porque o YouTube consegue mandar notificação para vocês. Então é isso, rapaziada. Sabendo disso, se você puder deixar o like, se puder se inscrever no canal, eu ficaria muito feliz. Bom, rapaziada, vamos lá. Essa aqui, eu vim com a skin, né? Pra mim vir sem a skin, mas praticamente muda nada, só muda a cor, né? Só muda a mente, só muda a cor. Bom, já mostrei a jungle a vocês, vocês sabem como funciona a jungle. Eu não vim de caçar, tá bom, beleza, rapaziada. Era pra mim ter vindo de caçar, eu tô conversando com vocês, eu acabei esquecendo de mudar. Mas não tem problema, vamos farmar assim mesmo. Vou jogar aqui, vou mostrar a vocês o famoso mid, né? Um mid lane, mas dessa vez aqui eu não vou. Nossa, não matou. Eu não vou, rapaziada. Eu não vou jogar de caçar, né? Eu vou jogar mid sem caçar. Pode acontecer isso? Pode. É assim, rapaziada. O caçar, ele vai só ser bom, tipo, em alguns heróis, né? Tipo, os heróis conseguem fazer mid muito facilmente. Vai ser bem legal. Agora, tipo, você vai já descer de caçar meio arriscado, sabe? Então você tem que pensar bem na hora de estar fazendo, né? Sem caçar no solo, isso aqui nem a pau. E o Monstrinho da Selva, que é o, né, vou chamar aí do Bulbasauro. Bulbasauro, rapaziada, ele não dá mais HP, tá? Ele só dá mana. Então tem que ficar bem ligeiro com isso. Bom, vamos limpar aqui. Tentar limpar aqui, né? Só lembrando. Acho que dá pra matar agora, hein? Só lembrando, rapaziada, que quando ele joga a primeira habilidade e ele dá ataque básico no inimigo, as adagas. Não é adaga, né, mano? Eu acho que é uma shuriken. Eu não sei o que que é isso, rapaziada. O pessoal aí que é mais, né, que curte um Naruto deve saber o nome desse. Essa estrela ninja que tá rodeando. Eu não sei o nome, eu vou chamar de faquinha, tá? Então, quando ele dá ataque básico, as facas faz o quê, ó? A faca vai no inimigo, tá vendo? A cada ataque básico, a faca volta, vai no inimigo, ó, que da hora. Eu já mostrei quando eu teve o rework dele, mas eu tô mostrando novamente para vocês verem a força do herói, para vocês verem como está o herói, né? Eu tô um pouco. Minha voz tá um pouco diferente nesse vídeo, acho, por causa que é de manhã, acabei de acordar. Vai estar um pouquinho diferente. A habilidade 2 da Eudora tá bem mais rápido, né? Conseguimos matar aqui. O Roger pegou kill. Lembrando que a torre. Na torre, né, rapaziada? Tem proteção. Se você bater na torre, você acaba ganhando gold. O Roger acabou morrendo. E gostaria, rapaziada, de saber de vocês, né? O que vocês acharam? Acabou o escudo da torre. Vou bater mais na torre, não. Eu queria pegar o gold ali. Eu queria saber de vocês, rapaziada. O que vocês acharam do Saber? O que vocês estão achando?
se vocês acham que vai ser meta. Queria saber de vocês, para saber o que vocês conseguem enxergar do novo Saber, né? Eu tenho uma opinião já. Eu não consigo fazer a Jungle, você acredita, rapaziada? De Saber. Eu posso tentar fazer no nível 5, acho que eu não solo. Apesar que só tem um bicho da selva, deixa eu ver se eu solo. Então eu queria saber de vocês, rapaziada, o que vocês acharam disso? Não tem como fazer Jungle, né? Fazer um criticão aqui já de primeiro. O que vocês estão achando do Saber? Se vocês acham que ele vai ser meta ou não, né? Não sei. Então gostaria de saber da opinião de vocês, tá, rapaziada? Minha opinião é o seguinte: eu acho que ele melhorou, tá? Ele acabou melhorando um pouco do que ele era. Consegui matar um aqui. Quando. Cara, eu acho que é bom fazer até um. Não sei não, uma velocidade de ataque, um escarlate nele. Fazer uma build de explosão, porém com um pouco de velocidade de ataque. É interessante, né? Interessante. Por que eu falo isso? Porque quando ele dá ataque básico com a uma ativada, ele vai causar muito dano, né? Ele vai causar muito dano e isso vai ser muito bom. Mas eu acho que uma build de explosão ainda é melhor, né? Fazer uma build de explosão normal, tipo com asas, não. Acho que esse nome do item, cara. Acho que tá de manhã, eu tô lagado, né? Meu cérebro tá lagado. Vai fazer a sete mares, né? A lâmina do desespero. Acho que fica bem bacana. Acho que fica bem bacana uma build assim. Até ataque de caça, talvez. Acho que fica legalzão. Só lembrando, rapaziada, quando você tá com a 1 ativada, você dá ataque básico, a sua 2, ela cai o tempo de recarga, tá vendo? Ela cai o tempo de recarga. Beleza, fúria pronta. Deixa eu ver aqui, acho que eu consigo matar. Soltar, olha lá. Tá vendo? Então crítico é um item bom, cara. Não chega a ser um item troll, é um item bom, cara. Deixa eu colocar aqui movimentação. Colocar cooldownzinho, né, de leves. Os caras levantam do bot. Então você pode fazer aqui, rapaziada. Os itens também ficou diferente, né? Os itens de. Os itens ficou diferente, né? Os itens não, o dano também. Os itens, lógico, ficou diferente, eu mostrei também. Mas o dano, tipo o hit, né? Você pode ver ali que tá bem pequenininho os números. Eu acho que o pessoal deixou menor assim, para tentar otimizar, tá vendo? Tipo, tá batendo muito crítico. Tá batendo tipo 700 de crítico, porém você quase não consegue ver que bateu crítico. Entendeu? Por quê? Porque os caras diminuiu bastante esse número. Eu acho que os caras diminuiu para tentar otimizar, não ficar aquele monte de número na tela, né? Eu acho que foi isso. Tentar matar os dois lá. Aqui só finaliza. O stun da Eudora tá com tempo maior, hein? O stun da Eudora tá com tempo maior. Sei não, hein? Parou eu ali mó tempo. Estranho, estranho. Não dá pra solar não, vou embora. Vou base, não tenho roupa de vida. Agora eu não sei se compensa mais fazer tipo um confronto ou se compensa fazer um machado, né? O machado tem roupa de vida no. Ele tem um roubo de vida ali no. Na habilidade. O confronto, eu não sei se ele rouba a vida no ataque básico, provavelmente. É pra roubar, na verdade. Mas eu não sei se o confronto sem fim, ele vai roubar. Ele vai roubar no, na habilidade 1. Aí eu não sei se compensa. Compensa mais em velocidade de ataque. Compensa mais como, né? Tipo, depende de como você joga. Ah, você quer roubo de vida no ataque básico ou você quer roubo de vida no. Ou você quer nas habilidades, né? Eu vi que o Cristo tá batendo bem agora já. Tá dando uns hits de 1000.
É bem interessante, bem interessante. Ele ficou melhor, tá, rapaziada? Na minha opinião, ele ficou melhor. A minha agora tem tipo um stun automático, né? Eu acho que uma sete mares aqui vai dar muito bom. Eu vou fazer um confronto. Depois eu vou fazer sete mares. Aí com sete mares eu vou, né? Vou explodir geral. A ult da Eudora tá top, hein? Eu vou jogar uma de Eudora também, tá, rapaziada? Vou jogar uma de Eudora. Eu tenho que jogar uma de Eudora. Ó, tá dando 2k, ataque básico. O dano base dele tá legal, tá, rapaziada? Não tá ruim, não. Não tá ruim, não. Ultimate com cooldown de 20 segundos, tá ok, né? Você pode fazer uma build de redução de recarga. Que vai cair, né, esse cooldown. Até mesmo o buff aqui ajuda, né? Tem que pegar a Mia. Cadê a Mia? Então, função do Saber é entrar, explodir um e sair, né, clã? Então, é isso. Até os bots é mais ligeiro que meu time, ó. Até o bot, rapaziada. Eu tenho que fazer um roubo de vida, né? Tipo, senão eu não aguento matar todo mundo, não. Vamos dar um B ali. Por enquanto tá ok. Eu queria saber. Ah, rapaziada, pra ficar mais fácil, assim, eu queria saber a opinião de vocês em escala de número, tá? Vamos dizer que tem um metaban, né? O metaban, vou dar um exemplo, sei lá. Vou dar o Yozong. O Yozong hoje atual, né? Ele é metaban, né? Todo mundo dá ban nele porque é um herói muito forte. Correto? Ele é um ban 10-10, né? Então ele vai ser tipo assim, no meta de ban ele é 10, entendeu? O número de 10, porque ele é o mais alto dos ban. Queria saber do Saber, rapaziada. O que vocês acham que ele vai ser, tipo assim, de número de ban? Zero? Vocês acham que ninguém vai banir ele? Ninguém vai pegar ele com essas mudanças? Queria. Não, não faz em número não, rapaziada. Fala o que vocês acham dele. De número vai confundir muita gente. Não, esquece essa parte de número. Que vai confundir geral. Ó, fiz um confronto, rapaziada. Nossa, só deu uma nele. Vou fazer agora. Só fala o que vocês acharam, rapaziada. A questão de número vai dar ruim para explicar. Aqui, claro, eu vou fazer umas sete mares. Vou fazer umas sete mares aqui. Ó, tá vendo? Com o roubo de vida eu já tenho mais sustain, mas tá roubando pouquíssimo, né? Questão de vida. Então, se ele vai ser meta, minha opinião, não vai ser meta, tá, rapaziada? Está melhor, mas não vai ser meta. Não chega a ser meta. Ele só vai entrar pro meta, rapaziada, se os caras dar um buff no dano dele. Aí eu acho que ele chega a ser meta. O motivo é simples: se ele tiver mais dano, ele vai dar IK em todo mundo, tá? Ele vai dar insta-kill em todo mundo. Então, é GG, né? Aí é GG. Quase fui nessa, tá vendo, rapaziada? Quase fui nessa. Tentar correr aqui, né? Porque se eu matar ela, eu morro depois. Se eu matar ela. Ó, tá vendo? Não deu muito roubo de vida. O confronto. Nem no ataque básico. Eu pensei que o confronto sem fim ia dar mais roubo de vida no ataque básico. Mas não, rapaziada. Deu não. Ó, tô batendo 3k, tô regenerando bem pouco. Né, tô regenerando bem pouco. O dano base dele tá ok, tá, rapaziada? Não tá forte. Nossa, correr da minha, porque, né, rapaziada? Acho que eu viro nela. Tá vendo? Ele é um personagem da IK, da Insta-Kill, né? Ele é um personagem da Insta-Kill. Não sei não, hein? Não sei não, hein? Deixa eu vender aqui, rapaziada. E agora finaliza com dano, né? Pode fazer aqui um ataque de caça. Acho que fica legal, hein? Fica legal com essa build. Tô bem forte.
25 segundos para ult. Tá vendo? Com eu com sete mares, eu consigo dar tipo um hit gigante, né, rapaziada? E eu acredito que ele vai dar IK, tá? Eu acredito que ele vai dar IK com full build. Na verdade, ele já dá IK com full build, né? Mas eu acho que vai ser bem interessante, vai causar bastante dano. Eu vou dar GG, porque eu já mostrei o herói, mostrei tudo. Vou falar da aparência, eu não gostei do jeito que ele anda, tá? Eu não gostei, achei bem esquisito o jeito que ele anda. As habilidades, eu gostei, tá? Eu gostei dos efeitos, eu gostei praticamente de tudo. Só não gostei do jeito que ele anda. O herói ficou melhor, isso sem dúvida nenhuma, né? Ficou bem melhor. Nossa, eu uso imune. Olha o dano, tá vendo? Então, eu não gostei do jeito que anda, porém gostei das skins. Gostei aí. Gostei aí. Dos efeitos do ataque básico, parece que tá bem mais otimizado, né? Parece que tá bem mais otimizado. É só isso, clã. Vamos pro GG aqui. Só finalizar o jogo. E é isso, rapaziada. Não esqueça aí de colocar aí a opinião de vocês aí, rapaziada, no campo de comentário, porque eu queria saber demais, demais, clã. Então é isso. Novo Saber, espero que tenham gostado. Lembrando, rapaziada, se inscreve no canal aí pra ficar legal. Ai, ai. Então, rapaziada, é isso, tá? Se estiver gostando aí do conteúdo do canal, quiser saber mais, se inscreve no canal aí para não perder as novidades, beleza? Esse é o novo Saber, minha opinião, não vai ser meta, tá? Ele não vai ser meta, mas está melhor do que está, né? Ele vai ficar mais forte, acredito eu. Espero que também que ele tome um buff para deixar ele um pouco mais meta. Então é isso, rapaziada. Espero que tenham gostado do vídeo. Fiquem com Deus, um forte abraço, valeu e falou!